Animais são seres incríveis que nos trazem alegria, companheirismo e amor incondicional. No entanto, muitas vezes enfrentamos desafios ao cuidar deles, seja por falta de recursos, tempo ou conhecimento. É importante lembrar que os animais dependem de nós e merecem todo o nosso cuidado e dedicação. Quando não conseguimos superar essas barreiras, podemos sentir culpa, tristeza e frustração. Mas lembre-se, você é capaz de superar qualquer obstáculo. A chave está em buscar ajuda, aprender mais sobre como cuidar dos animais e dedicar-se a proporcionar a eles uma vida feliz e saudável. Acredite no seu potencial, tome ações concretas e faça a diferença na vida dos animais que dependem de você. Juntos, podemos criar um mundo melhor para eles e para nós mesmos. A hora de agir é agora.